Aqui está o Eggman do Jonathan Caldwell de 1979, já não me cruzo com este jogo basicamente desde aquela data. Não me recordo de ter jogado o primeiro jogo original já há estes anos todos. Portanto, temos aqui duas opções: teclado, que é o K, keyboard, ou o joystick, que é o J. E o que é que eu já vos ensinei sobre escolher joysticks à toa? Isto não diz que é single player. Portanto, se eu clicar no J, posso ou não ter uma opção de escolher single player ou canister.
E o que é que acontece? Se isto for o único... a única opção que existe antes de eu clicar para jogar, se eu escolher o jogo e for Camston, eu vou ter que fazer reset ao jogo. Portanto, eu não vou arriscar. Eu vou escolher keyboard e já sei para descobrir as teclas. Olha, está aqui escrito em baixo. Lucky KW left right. Symbol shift salta. E enter é pausa. Olha. E o joystick é o Camston. Certo, então vamos para o capa. Este jogo, obviamente, que é do género do Manic Miner. Gostava de ser como o Manic Miner, mas. Ou Manic Miner, depende da maneira como vocês quiserem dizer, mas não é o Manic Miner. E atenção que houve partes quando caímos de alturas muito altas. Não percebo porque é que apanhamos chaves, devíamos apanhar outro objeto qualquer. Porquê chaves? Pixel perfect, people! Tudo bem, tudo bem. Tem mais um ovo intacto para partir. Estas aqui não são nitidamente as minhas teclas. E este jogo, tal como o Manic Miner, para mim é jogos para ser jogados com vidas infinitas. Esqueçam lá isso. Como a raiva é que eu vou passar aqui e virar-me e saltar? Oxi, man, pixel perfect! Tudo bem, bora! Puxa, agora vou obviamente suicidar-me, né? Dá, mas só dá para ir à segunda ou à terceira, portanto não sei se me vou conseguir safar ali naquele nível. Incrível, como é que um batido no Spectrum entrava no segundo nível de um jogo destes? É mesmo isso.
os jogos de Spectrum, basta não estarmos habituados, não conhecermos e já éramos. Não há hipótese, ó. Isto é sempre a perder. Vamos ao terceiro nível. Como é que eu morri? Alguém me explica isto. Vai ser. Irritante para burro. Não vi o morcego. Que grande é estúpido. Pausa. Então. Eu tenho que ir. Cair um degrau. Avançar um bocadinho. Saltar, apanhar a chave. Descer para o último degrau. Para saltar para a plataforma do outro lado. Para saltar para dentro do quadrado de cor-de-rosa. Isto vai ser muito difícil. Acho que não vou conseguir. Acho que este vai ser o meu último nível. Inchai, porcos! Consegui fazer mais um nível! Oh, yeah! Ui, que isto agora complica aqui! Pois, isto agora aqui complica. Devia ter saltado mais à pontinha. Epá! Vamos mais um. Vou tentar mais um. Este jogo é muito fixe. E bem mais fácil que o Manic Miner. Mas muito mais fácil mesmo.
Só andei um quadrado a mais. Fui logo com os porcos. Foi uma pena, mas olha. Normalmente é assim. Quando a gente tenta e pensa que já domina. Pimba! Toma lá! Para não teres a mania que és esperto. Fuck! Já não vou conseguir passar este nível sequer. Yep! Yep! Até para esquecer. Valia ter estado ficado quieto, tinha dito que estava tudo fixe e que era um bom jogador, em vez de passar assim mal a perder num nível que é suposto já saber como é que se passa. Porque o problema é saber e conseguir são conceitos diferentes. Saber e fazer, ter e saber, poder e conseguir, tudo conceitos diferentes, pessoal. Bom, já chega de sofrimento. Vemo-nos no próximo jogo.